Tenho comigo o Ministro Arbaná, treinador da equipa do Mortágua. Eram mais os empates fora do que as vitórias, mas hoje conseguiu uma vitória. A sua equipa não entrou propriamente bem no primeiro quarto de hora, mas a partir do momento que começou a encaixar com a equipa do Castro Daire, foi só aproveitar para, num contragolpe, conseguir marcar o golo e alcançar a vitória, que acaba por ser justa perante aquilo que a sua equipa fez. Sim, nós, portanto, na primeira parte não entrámos bem no jogo, não estávamos a acertar as marcações ali no meio, retificámos algumas coisas. Ao intervalo voltei a falar com os meus jogadores que precisávamos de mais posse, que era isso que precisávamos para fazer, para ganhar o jogo. Eles assimilaram isso muito bem, penso que fizemos uma segunda parte de grande nível, igual àquilo que nós somos, que é uma equipa que gosta de comandar o jogo, de ter a bola, de fazer a transição em posse. Portanto, acho que conseguimos depois fazer uma transição rápida, fazer um golo que faz levantar qualquer estádio. E os meus jogadores acho que fizeram uma segunda parte excelente. Não deixo, se calhar, não é a primeira vez que lhe perguntam isto, mas eu vou perguntar na mesma. Continua a ser a única equipa que não tem derrotas. E fica sempre aquele assim, sabor agridoce de que, com mais de duas ou três vitórias, se calhar andariam a lutar por outro tipo de objetivo. Sim, nós perdemos pontos com as equipas mais ao fundo da tabela, ou seja, nós com as equipas grandes fomos empatar a Moimenta, ganhámos em Rezende, ganhámos no Sátão, ganhámos agora em Castro Daire. Portanto, que são aí equipas top, falta-nos ir ao Penalva do Castelo e ao Oliveira de Frades, que são duas boas equipas também. De resto, a minha equipa com as equipas grandes ou de topo joga sempre muito bem e conseguimos. Temos adiado a derrota o mais possível e queremos que isso aconteça o mais longe possível, e tudo fazemos ao domingo para que isso aconteça. E não sendo derrotado, calmamente já só está ali a cerca de dois pontinhos ou três pontinhos do segundo lugar. Não, eu conto com os 3 pontos do Rezende, portanto, se tiver os 3 pontos do Rezende, estou em segundo lugar com o Sátão. Penso que o Sátão hoje também ganhou, portanto, está-me a confirmar isso. Portanto, estamos em segundo e Zé, não me passa pela cabeça não ter os 3 pontos de Rezende. Primeira parte entrou melhor a equipa do Castro Daire, pelo menos até cerca do minuto 15, por duas vezes poderia ter marcado, esteve perto disso. Depois, a partir daí, temos a eficácia e a solidez da equipa do Mortágua. Encaixou no Castro Daire, percebeu como é que a equipa da casa jogava, não deixou jogar, trocando sempre a bola bem, sempre de forma organizada, e o ataque, as transições feitas de forma correta, não pontapé para a frente, não aquele futebol que a gente não gosta de ver, mas que às vezes há equipas que o usam. Não era tirar a bola dali a qualquer custo, era tentando sair bem e tentando chegar lá à frente. Seja verdade, seja dita, que não o conseguiu fazer muitas vezes, mas ao intervalo aceitava-se então o resultado a 0 bolas e esse empate. Na segunda parte, mais uma vez, e tal como na primeira, há sempre mais alguma iniciativa, e houve sempre mais alguma iniciativa por parte do Castro Daire, tentou sempre chegar lá à frente, só que depois, ao minuto 27, conseguiu o golo a equipa do Mortágua. Ricky, muita passividade ali a entrar na queima, o Carlão foi fintado, a bola foi servida para o meio, o Ricky marcou, mas 10 minutos antes, por 3 vezes, só faltou mesmo o remate, já tinha ameaçado a equipa do Mortágua. Pressing final por parte do Castro Daire, e agora no último lance do encontro, não conseguiu fazer mais do que fazer brilhar o guarda-redes da equipa do Mortágua, Mauro Leal, que segurou aqui os 3 pontos. Primeiro, uma grande defesa no chão, e depois novamente no chão, no meio de uma confusão tremenda, um toque sutil, tentava ser sutil para enganar o guardião de amarelo, da equipa de amarelo, mas melhor esteve o guarda-redes e a evitar o que nessa altura seria o golo do empate. Por aquilo que o Castro Daire não conseguiu fazer, e por uma forma organizada como jogou, íamos dizendo aqui durante o jogo, quem conseguisse marcar ganharia. Temos que aceitar esta vitória do Mortágua, equipa coesa, equipa certinha, que conseguiu marcar, ameaçou pelo menos por mais 2 vezes, perante o Castro Daire, que fazia quase sempre tudo bem, menos na parte da finalização, e sendo assim, não conseguiu marcar nenhum, e tendo sofrido da equipa adversária. Resultado final foi de 0 a Castro Daire, 1 para o Mortágua. Nota final somente para dizer que este foi um jogo com 9 cartolinas amarelas, claramente exagerado para um jogo perfeitamente pacífico.